Manada, salve, salve! Nós vamos trazer para vocês Star Wars, A Guerra das Estrelas. Essa HQ aqui, que é seguindo os encadernadinhos, né, da série Legends, ela é baseada no roteiro original do George Lucas, lá de 75, 74, meados da década de 70. E, cara, é maneiro você... Ela é baseada na história que veio a se tornar a Nova Esperança. É, não tinha esse nome. Sim, cara. É. Digamos que é um Star Wars um pouco mais bruto. Acho que depois disso, o George Lucas foi lá e lapidou. É o carvão. Pois é, esse aqui ainda tava, sabe... Já tava rolando a lapidação. Eu já não indicaria essa HQ se você não conhece nada não de mesmo. Star Wars. Cara, se tu não sabe nada de Star Wars, não compre isso. Eu não acho que é legal, entendeu? Eu não poderia mesmo falar que, ah, mas é outra história. Não, eu não acho maneiro, sabe por quê? Porque eles simplesmente jogam os personagens, entendeu? Os personagens têm uma pequena semelhança, mas eles saem jogando. Esses sim, vieram sim, primeiro, exatamente. Né? Mas parece que... Dá a entender que a gente já conhece os personagens, porque obviamente a maioria das pessoas já conhece, né? Na verdade, uma das coisas que eu achei boa é exatamente ter a surpresa do que cada personagem tem de diferente do filme pra esse roteiro, sim, essa adaptação ao roteiro original, entendeu? Pra gente que conhece, mas imagina quem não conhece o filme, o cara vai ficar, pô... Eu acho... Meio caído, tá ligado? Eu acho que é uma HQ feita pra fã, feita pra quem quer conhecer um pouco mais do universo Star Wars. Como foi a ideia, a concepção da parada, sim, de tudo. Porque assim, o universo Star Wars, ele é uma parada complexa, gigante. É complexo. É muito grande, tanto que tá saindo livro aí todo mês, tem as mensagens, a gente já falou, tem encadernado, tem chega um monte ser, de coisa. Chega a ser até, cara, meio que uma mina de dinheiro ali que os caras começam a... Isso. Explorar o fã, tá ligado? E cara, assim, eu adoro, eu gosto muito. Não, também, mas tem limite, tem limite. Os jogos, saca? Tudo. Ah, pô, saca? Nem... São fantásticos. As camisas. Eu gosto bastante. E então, sempre que sai uma paradinha nova, por um lado eu fico meio relutante de me decepcionar, mas por outro já é legal. Me decepcionei. Mas por outro é legal você conhecer mais. É, esse eu curti esse material, cara. Pô, eu achei maneiro, cara. Eu achei legal pra saber um pouco mais da ideia do George Lucas, sacou? Pra saber um pouco mais de como ele criou esse universo. Eu achei maneiro. Cara, a história ela começa aí com Anakin Starkiller. Não é o Skywalker, ele, o pai dele, que é o Kane, e o irmãozinho dele mais novo, eles estão tipo refugiados, sim, numa sim, nave velha, tá? E aí explica por que eles estão refugiados, é porque antigamente os Jedi, eles eram mais que uns guarda-costas do Imperador. Roma, acho que sabe o que tem que fazer. Esqueci minha espada de luz. E eles são meio que dizimados com o novo império chegando e os cavaleiros se chegando lá, e eles são que, quase que extintos. Tanto que a galera acha que é uma lenda, né, os Jedi. Isso, pô, tem gente que não acredita. Pô, não acredito não e tal. Mas eles estão sendo caçados lá, eles descobrem que eles meio que caem numa armadilha, essa família, por um personagem que eu gostaria que tivesse no filme, pelo visual. Eu não sei o nome dele, acho que não tem na revista. Qual deles? É... Esse cara aqui, ó. Ah, sim, essa máscara é irada. Cara, ele tem um visual meio samurai. Sim, sim. Saca? Com os dentes saindo. O irmão mais novo morre nesse confronto. Sim. E eles saem, cara. O pai, o Kane e o Anakin, eles vão pra um outro lugar. É, ele fala assim, a gente precisa de descanso. É. E o Kane, chegando nesse planeta novo, ele pede pro grande amigo dele, Luke Skywalker, tá aí um nome conhecido. Ah. Também era um Jedi, pra treinar o Anakin, cara, na arte dos Jedi. E é muito caído pra mim essa... O porquê, tá ligado? Do Kane pedir pro Luke treinar o filho. Tipo, eu acho maneiro. Eu tô muito cansado e tal, já tô ficando velho.
Que isso, mas, cara, a revelação do porquê que ele tá velho... Não, beleza. Cara, não, eu achei maneiro, eu achei maneiro. Sei lá, eu achei maneiro. Eu não vou falar porque quando você descobre... Aí tu vai sacar tudo depois você vai falar. Aí uau. É legal. É. Entendeu? Ele achou... Não, eu achei caído, legal. Desculpa, tá ligado? Tipo, ah, tô meio velho. Pô, de, caraca, se você estivesse naquela condição, é meio difícil. Cara, e o nome é Anakin, né? É Anakin. Anakin. Não sei como é que pronuncia essa merda, mas não é Anakin, é Anakin. Anakin, sei lá. Cara, uma coisa que eu achei diferente é que todos os sabres de luz eram vermelhos, não só dos Sith. Isso. Achei diferente, não tem essa distinção. Que quem conhece o universo sabe que, pô, os Jedi têm sabre ou azul ou verde e tal, e os Sith têm, todos são vermelhos, né? Menos os dos Stormtroopers, que não tem esse nome. Acho que é Star Troopers o nome na, e, na HQ. É, o Deus, sabre branco. Eles usam sabre, que originalmente... Não originalmente, né? Mas, enfim, como a gente conhece, não usa sabre. É. Mas eles usam um sabre branco, que, na verdade, eu nunca vi ele retraído, tá ligado? Só vejo, tipo, uma lâmpada fluorescente gigante, ligado? Cara, mas isso acho que é desnecessário. Obviamente que a parada retrai, não fica uma lâmpada gigante. Ah, vamos dormir, pô, apaga essa luz, peraí, vou enfiar na areia. Não, tem personagens completamente diferentes. Eles vão sofrer um ataque, o Império vai dar um ataque nesse planeta. Sim. Tá? E, cara... Com a Estrela da Morte, que não tem esse nome, ela também não tem, não tem nome características, também, né? Só uma nave gigante redonda. É. Bem bruto mesmo, tá? Nesse ataque, cara, o Luke manda o Anakin levar a Leia. Eu vou falar Anakin, tá? Não é esse nome, eu vou falar Anakin. É Anakin. Ele vai falar... É Manequim. ele leva a Leia pra um local seguro e tal, pra proteger a princesa, que também não é essa guerreira que a gente tá acostumada. É uma patricinha meio bobinha. Rebelde, né? Ele dá até um soco na cara dela pra... É mesmo, mete porrada nela. Apaga ela pra ela parar de encher o saco. Enquanto a Estrela da Morte tá sendo atacada, a gente tem, é introduzido na história o C-3PO e o R2-D2. Sim. Que você tem as diferenças também. O C-3PO, ele tem uma aparência mais feminina, né? É. Ele é meio que assexuado, assim. Sim, é. E o R2-D2, ele fala. Pode crer. É isso eu achei mais bem... irônico. Achei legal, achei bem bacana. E o C-3PO eu achei mais filosófico, cara. Eu achei um cara mais filosófico, sabe? Do que o cagão que é o... Exatamente, que é o filme, né? Que a gente conhece. Isso. E o Luke, ele vai até um outro planeta. Eu não vou ficar levando outro planeta, cara. Desculpa. Mas por favor. Ele vai até um outro planeta... Que é um planeta, e vai ter um barzinho onde tem muitos mercenários. Você já deve ter visto, né, em algum lugar, talvez no filme. É. E ele recruta o Han Solo. Que quando a gente leu, obviamente, separado, porque a gente não fica lendo junto. E a gente teve a mesma visão na hora. Não, na boa. O cara que desenhou isso se inspirou no Monstro do Pântano. Sem sacanagem. O Han Solo é a cara do Monstro do Pântano. Pega aí o Han Solo, na moral. Esse aqui, ó. O verde. É o Han Solo. Ou o Monstro do Pântano. Cara, olha o Monstro do Pântano. Na moral... É idêntico, cara. Brother, o cara se inspirou, sem sacanagem. É impossível ele não ter se inspirado. Esteticamente, nenhum dos personagens me desagradou. Inclusive o Han Solo. É. Entendeu? Ele manteve até a mesma personalidade. Sim. Um cara meio... Eu só não consigo imaginar ele... A profissão é a mesma, ele é um mercenário. Eu só não consigo imaginar ele, tipo, garanhão, tá ligado? O maluco verdão, assim, garanhão. Ah, tu tá no espaço, cara. Não, eu não tô falando que é um problema, eu só não consigo imaginar, entendeu? Caraca, que preconceito, você não ficaria como ele é verde no espaço. E o Darth Vader eu também curti, cara, apesar dele não ser um... Cara, que sei lá, eu achei ele muito... Ele é um general ambicioso, cara, mas ele é ruim. Não, ok, isso aí entendeu? Eu discordo disso, ele tem que ser um cara ruim, Sith, né? Ele trabalha com o Sith e ele foi com desconfiança, cara. Da do cara, é um maluco que ele tá sempre com o pé atrás, ele tem um olho vermelho assustador. É maneiro, cara, eu gostei do cara, tá ligado? Não dá pra comparar. Claro, pô. Mas cara, aí que tá, é inevitável tu ler e não comparar, tá ligado? Esse é o problema, o grande problema é que tu lê e compara, é óbvio. Eu tô aprendendo a fazer isso, cara. Ó, vai ler uma nova versão? Esquece, cara. Tenta se divertir com a que você tem. Entendeu? Ok. Nesse Quarteto Fantástico é uma merda. Até, cara, a frase também, tipo, normalmente quem conhece Star Wars sabe que eles falam, pô, que a força seja contigo quando o cara vai se despedindo. Como é que é? Que a força dos outros? Que a força dos outros esteja com você. É uma parada, eu achei isso bacana também. Sim, é uma parada. É diferente, não chega a ser melhor ou pior, mas é diferente. Eu achei legal. Melhor e pior. Apenas diferente. Eles falam. Como é que é, Odin? Que a força dos outros esteja contigo. Isso. É bacana
Porque quando um dos personagens morre, ele fala assim, agora ele está com os outros. Pode crer, então tá. Você entende, eu achei isso muito legal, você entende que a força, né, o que move os Jedi, ela é carregada com a com todos alma, os outros Jedi, né? Jedi, eu achei isso muito maneiro. Você tem aquele conceito de infinito, né, ali. Isso, tipo, teu conceito de infinito, como é que é? É, tipo, eu imagino se você... Entendi. A arte do Mr. Mike Mahel. Não sei como é que pronuncia o nome desse cara. Eu sou burro, né? Eu sou um burro. Cara, não deixa nada a desejar. É bem realista em algumas partes, bem aquarelo em outras. É bem viajante a arte. Eu gostei, curti a arte. Eu acho que esse mix ficou muito legal. Muito. Do realismo, você vê muita expressão dos personagens. Sim, um volume. Toda, saca? O movimento, as cenas de batalha, achei muito bem feitas. E a pintura meio aquarelada, saca? Ficou muito legal. Pra esse ambiente espacial, achei que combinou bastante. Putz, muito bom. Tu encontra isso aqui a preço de capa por R$16,90, mas online tu acha 10 pratos. Eu paguei 10 pratos em cada volume. 116 páginas. Isso aí, capa cartonada. Seguindo o padrão do Boba Fett, você já viu? Isso, as páginas não são de papel jornal, é página de qualidade. Papel envernizado. Sei lá, o papel mais brilhoso. E é isso, galera. Já leu? Deixa o comentário aqui embaixo. Se você gosta do universo Star Wars, leia isso. Leia o volume 2, que eu tô doido pra ler, eu não li ainda. Pode crer. E é isso aí, cara. É nossa. Se tu não gosta, meu irmão, toma vergonha na cara e vai... Começa a assistir os filmes, depois compra isso aqui. Ou curta o canal, curta a fanpage lá que a gente tem. Compartilha o vídeo, dá uma moral pra gente, cara. Ajuda pra caramba. E os outros canais da iniciativa HQ, que estão aqui embaixo. Dá uma olhada lá também. Legal. O Viber, não falamos de Viber. Hashtag. Estamos ainda, já chegamos acho que na metade dessa corrida maravilhosa até pra conseguir o grupo aberto no Viber. A gente já falou dele aqui. E então é só você botar lá no Viber esse número que está aparecendo aqui, ó, junto com a hashtag iniciativa HQ. It's a trap!